Fala, Alfredão, fala, Jéssica, que maravilha, mais um momento para a gente trabalhar e desenvolver a biologia. Hoje, tecido muscular, continuando essas aulas maravilhosas de histologia. Segura na cadeira, que a lapada hoje é grande, roda essa vinheta. É disso que eu tô falando. Hoje a gente vai trabalhar sobre o tecido muscular. Que isso aqui, ó. Tá. Reproduzir aqui. Desculpem, né? O corpinho do seu... Que isso, Bilbil? Que ousadia. Olha pra cá. Vamos falar um pouquinho sobre o tecido muscular. Você sabe que o tecido muscular, ele tem a função de contrair, né? Na verdade, isso é uma característica dele. Todas as nossas células têm essa característica contrátil, todas elas, devido à presença de uma proteína chamada de actina, beleza? Todo mundo já ouviu falar. E toda vez que a gente fala de actina, já vem logo na cabeça, miosina. Calma. Todas as nossas células têm esse microfilamento chamado de actina. Só que esse carinha, ele é mais abundante no tecido muscular. Bilbil, nas outras células, ela também tem a capacidade de contrátil? Tem. A formação das microvilosidades, que são dobras da membrana apical da célula intestinal, a formação do pseudobre, tudo isso é a actina que promove, beleza? Só que no caso do tecido muscular, uma primeira observação que você tem que colocar aí já no post-it, Bilbil, nem começou a aula, tu já tá assim, é que o tecido muscular apresenta células especializadas na contração. Então, raciocina comigo. Se todas as minhas células se contraem, esse cara é especializado nisso, ele se desenvolveu para isso. Deu para entender a parada? Então, o que eu quero que você entenda é justamente o quê? Que esse cara vai apresentar uma quantidade de actina maior, óbvio. Só que para potencializar o efeito contrátil da actina, existe a miosina. Deu para entender a parada? Então, quer dizer que a miosina veio para aumentar a eficiência contrátil. Perfeito. Show de bola. É isso que eu quero que você entenda. Tranquilo? Então, como ele tem essa capacidade de contrátil, essa eficiência contrátil, a funcionalidade dele, por exemplo, para movimentar articulações, né? Você caminhar. Cuidado que não é a mesma coisa locomover e deslocar. Beleza? Locomover é você... Desculpa. Mexer, movimentar e locomover. Mexer é isso aqui. Eu estou mexendo, mas não estou me locomovendo. Locomover é eu me deslocar do ambiente. Foi ou de um local para o outro? Show de bola? Tranquilo? E isso, obviamente, auxiliado pelo tecido ósseo. Show? Óbvio que o tecido ósseo vai dar essa sustentação e essa eficiência contrátil aumentada também por conta do tecido ósseo. Show? Agora, existem umas nomenclaturas que são específicas do tecido muscular. E eu queria que você anotasse isso. Como assim, Bilbil? O que a gente chama de célula no músculo, a gente vai chamar de fibra muscular. Beleza? Tranquilo? No que a gente chama de membrana plasmática, a gente vai chamar no músculo de membrana sarcoplasmática. Beleza? O que a gente chama de citoplasma, a gente vai chamar de sarcoplasma. O que a gente chama de retículo endoplasmático, a gente vai chamar de retículo sarcoplasmático. São alguns nomezinhos diferentes. Ixi, pra quê? Pra quê? Também não sei. Mas muda. Beleza? Show de bola. Muda esse nomezinho aí. Se a gente pegar o músculo de um indivíduo e representar ele aqui, a gente vai ver algumas estruturas características e eu queria que você atentasse para isso. Vamos lá. A gente observa aqui, ó, a nível mais fininho. Se a gente observar aqui, vamos começar do macro para o micro. A gente vai ter aqui, ó, o músculo. Como um todo, beleza? E aqui, ó, a gente vai ter um feixe muscular. E a nível mais interna, menor partezinha, a gente teria a fibra muscular, que corresponderia aqui à nossa célula, beleza? Célula muscular. Essa é a organização que a gente vai ter a nível de músculo. Só que observe que envolvendo cada nível desse, eu tenho uma membrana. Essa membrana é a membrana conjuntiva. A mais interna que envolve a fibra, ela é chamada de endomísio. Essa aqui que envolve o feixe muscular é chamada de
mísio. E a que envolve toda a musculatura, chamada de epimísio. Beleza? Só para constar, esses carinhas aqui, ó, representam fibras conjuntivas. Beleza? Qual é o objetivo disso? Galera, eu quero que você preste atenção em mim agora. Vamos lá, preste atenção aqui. Imagine que a gente está num ambiente, uma sala de aula, visualize uma sala de aula, e cada pessoa sentada em uma cadeira fosse uma fibra muscular. Beleza? Tranquilo isso? Aí sabe aquele papel filme que a gente enrola a comida e guarda na geladeira? Pronto. Imagina que eu envolvo cada um dos alunos na sala com esse papel filme. Enrolei e puxo esse papel para mim. Cada um. Depois eu separo em grupos e separo, sei lá, 5. De 5 em 5. Envolvi, papel filme, de novo para mim. Papel filme, de 5 em 5. E depois eu envolvo todo mundo e puxo para mim. É mais ou menos isso aqui que está acontecendo. Cada aluno, grupos de 5 e todo mundo. Deu para entender? Quando eu puxo para mim, essa estrutura que se forma aqui, ó, é um carinha que você conhece como tendão. Então, uma vez que eu organizei tudo, deixei todo mundo e eu estou em contato, eu sou o osso, estou puxando aqui. Qual é o objetivo disso? Aumentar a eficiência na resposta da contração. Imagine, por exemplo, você e eu estamos ligados aí intimamente, beleza? Está aí o papel filme com você e chega até mim. Puxa aí, vá, puxe. Viu? Puxa de novo, ó. Viu? A resposta é rápida. Não puxe com força não, que eu sei que você vai cair. Então, você não está sentindo. Caia. Foi. Então, não puxe assim não. Mas entende que a resposta é rápida porque eu estou intimamente ligado com cada um. É diferente do que se eu tivesse todo mundo na sala e eu envolvesse uma vez só. Se eu vou gastar esse papel filme todo não, envolve todo mundo aí, vai. O do meio, quando ele contra isso, não ia ter um contato direto comigo e eu ia ter que envolver uma contração de uma maior quantidade, número de feixes, de fibras musculares, para que a resposta fosse mais significativa. Deu para entender se eu tendo esse contato direto com a fibra, eu vou ter uma resposta melhor? Biu, estou entendendo. Foi ou não? Show? Então, isso aumenta a eficiência da contração. Beleza? Agora, a gente vai classificar essa fibra muscular de algumas formas. Como assim? De acordo com a organização dessa estrutura. A gente pode classificar a fibra em, ó, lisa, pode ser estriada, esquelética ou estriada cardíaca. Beleza? A lisa, a característica da estrutura é que ela não possui organização. Ela não é organizada, ela é toda desajustada. Se a gente representasse uma fibra lisa aqui, ó, ela seria assim, ó, algo mais ou menos assim. A organização do sarcômero dela é aleatória. Beleza? Isso diminui a eficiência contrátil. Beleza? A gente vai falar um pouquinho sobre isso. Já a estriada, ela é organizada, seja ela esquelética ou cardíaca. Beleza? Então, esse mecanismozinho aí. Show de bola. Agora, como é que seria a representação da fibra? A gente vai ver, ó, algo mais ou menos assim, ó. Deu para entender? A organização dos sarcômeros, eu vou ter uma faixa escura, uma faixa clara, uma faixa escura, clara, escura, clara, parecendo uma estria. Beleza? Tranquilo? Então, devido a essa não organização, eu tenho uma menor eficiência na contração. Aqui, eu vou ter uma eficiência maior, porque está todo mundo organizado, vai, contrai, todo mundo vai, contrai. Aqui, contrai, contrai, oh, contrai, aí você, contrai. Foi, não tem organização. Então, o estímulo para a contração tem que chegar. Seja ele liso, estriado, cardíaco, esquelético,
tem que chegar um estímulo. Só que, no caso da Lisa, o estímulo é o quê? Voluntário e involuntário? Involuntário. Beleza? Já o estriado esquelético, ele é o quê? Voluntário. E aqui, o coração? Involuntário. Biu-biu, dá exemplo. Vamos lá. A musculatura lisa a gente encontra, por exemplo, no nosso trato digestivo. Do seu esôfago, estômago, intestino, o movimento peristáltico, ele é voluntário ou involuntário? Adoro quando eu pergunto, voluntário ou involuntário? Aí o aluno, voluntário, voluntário, não é? E aí não dá o in ou o voluntário só, não é assim? Então, é involuntário ou você, quando engole, você faz assim. Você não vai fazer isso. Deu para entender a parada? Ele vai naturalmente, sozinho. Então, o estímulo, ele é involuntário para essa contração. Agora, no caso do estriado esquelético, a contração é voluntária. Vai, contrai o braço, é isso, puxa, vai. Deu para entender a parada? Tranquilo. Então, essa é a ideia. E o coração? A contração do coração, ela é voluntária ou involuntária? Fala para mim, é voluntária ou involuntária? Você fica toda hora, contrai, contrai, contrai. Eita, olha o símbolo mexendo. É involuntário, não é voluntário. Deu para entender a parada? Tranquilo. E quanto à velocidade da contração? A velocidade da contração da lisa, ela é o quê? Lenta. Já o estriado, seja qual for, ela é o quê? Rápida. Biu-biu, dá exemplo. O mesmo. Vamos lá. O seu esôfago, o trato digestivo como um todo, o movimento peristáltico, ele é lento para que o processo da digestão ocorra eficientemente. Já pensou se fosse rápido você engolir? Ia quebrar o vaso sanguíneo e acabar com o Francisquinho, é ou não é? Foi ou não? Então, lenta. Já o estriado, ó, rápida, contração rápida, coração da mesma forma, beleza? Biu-biu, eu já ouvi dizer que essa fibra muscular, ela também pode ser classificada de acordo com a quantidade de uma determinada molécula dentro dela, chamada de mioglobina. Sim. O que é a mioglobina? Assim como a hemo de sangue, globina, é uma molécula que transporta oxigênio, que fornece oxigênio a nível de sangue, no caso da miomúsculo globina, globina só, né? Não é globina não, mioglobina, ela vai fornecer oxigênio para o músculo. Uma coisa importantíssima que você tem que saber, se o sangue pega lá a nível de pulmão o oxigênio, bota na hemoglobina e vai distribuir pelo sangue, é isso, pela essa célula, quando chega no músculo, a hemoglobina que está com oxigênio tem que fornecer oxigênio para a mioglobina. E esse oxigênio tem que passar para cá. Então, obviamente, a mioglobina tem que apresentar uma afinidade pelo oxigênio maior que a hemoglobina. Senão, ele não ganha essa competição. Deu para entender? Show de bola. Entenda isso, viu? Então, ó, a fibra, ela pode ser, ó, vermelha. Ou ela pode ser, ó, vou botar de azul, mas é branco. Você está vendo branco isso aqui, tá bom? Então, vermelho e branco. Biu-biu, o sangue é vermelho por causa da hemoglobina. Então, se a vermelha tem muita mioglobina por causa disso, é. Então, ela vai ter aqui, ó, uma alta quantidade de mioglobina. Já a branca, ela vai ter o quê? Uma baixa quantidade. Faz sentido ou não faz? Óbvio, tem um menos... menos moléculas que deixam o músculo vermelho, fica branco. Ou tem muita, fica vermelhinho. Beleza? Onde é que a gente vai encontrar isso? Por exemplo, eu vou dar o exemplo da galinha, que é muito mais fácil. A gente come galinha, não é assim? Já percebeu que o peitoral da galinha, ele é branco? Carne branca? Por quê? Tem muita ou pouca mioglobina? Pouca. Agora a coxa dela, vermelha. Por quê? Muita mioglobina. E a gente vai entender o porquê disso agora. Se eu tenho alta quantidade de mioglobina, meu fornecimento de oxigênio é maior ou menor? Muito maior. Consequentemente, minha atividade prioritária vai ser o quê? Aeróbica. Deu para entender a parada? Tem muito oxigênio. Atividade aeróbica fornece muito mais energia. Agora, se eu tenho baixa quantidade de mioglobina, a gente vai realizar uma atividade com menos oxigênio, que é o quê? Anaeróbica. Raciocina agora.
Se eu realizo uma atividade aeróbica, meu fornecimento de energia é muito maior. Consequentemente, eu posso realizar uma atividade por mais tempo ou menos tempo? Eu posso manter uma atividade ocorrendo por mais tempo ou menos tempo? Muito mais tempo. É por isso que a gente vai dizer que o tipo de atividade aqui, ó, ela é de resistência. Deu para entender a parada? De resistência. Uma maratona, um trajeto migratório de aves. Deu para entender a parada? Foi. Enquanto que anaeróbico, ele vai ser de quê? Explosão. De curta duração. A quantidade de energia fornecida não me permite fazer uma atividade por longo tempo. Foi ou não? Show? Voltando para a galinha. Olha lá. A gente falou que a galinha tem um peitoral branco. Se é peitoral branco, tem baixa mioglobina, atividade anaeróbica, explosão. Já viu uma galinha voando, migrando do hemisfério norte para o hemisfério sul? Olha, a viagem das galinhas. Não tem. Como é que a galinha faz? Ela faz aqui, ó. Né? E acabou. Agora, anda muito ou pouco? Anda muito. Deu para entender? Outra, é muito comum em questões falar assim, ah, um cara, um atleta de maratona. Maratona é uma atividade de explosão ou é uma atividade de resistência? Muito bem, explosão. É explosão, o cara sai rá, virado na gota serena, 42 quilômetros. Não, é resistência. Agora, o cara correr 100 metros, explosão. Então, o cara que faz 100 metros, que corre 100 metros, ele tem uma grande quantidade de fibra branca. Já, e é por isso que ele é forte. Hipertrofia desenvolve atividade, musculatura branca. É por isso que quando você vai para a academia, você não fica lá, não, estou malhando aqui peito. Está quanto tempo aí já? Uma hora. Não, não vai fazer. Deu para entender? Você faz ali, ó, acabou. Só de explosão. E isso aumenta a fibra branca, que ela desenvolve mais para compensar e promover essa explosão. Não tem como com poucas fibras eu explodir. Ah, não tem. Agora eu desenvolvo a minha musculatura para quê? Para que eu compense essa explosão, gerando uma descarga rápida de energia. Beleza? Agora o cara que faz maratona, ele corre 42 quilômetros. O cara é magrinho normalmente, porque fibra vermelha. Show! Bilbil, e quem é a unidade funcional dessa parada toda? O sarcômero. Então, o sarcômero ele vai ser a nossa unidade funcional. O que é que a gente encontra no sarcômero? Primeiro, a gente encontra essa carinha aqui, ó, chamado de linhas Z. Ele é delimitado por duas linhas Z. Aqui já é outro sarcômero, para lá já é outro sarcômero. Beleza? Esse filamento azul todo, todo esse filamento azul, tudo que tiver em azulzinho aqui, ele é o filamento de actina. Beleza? Observe que aqui existe um intervalozinho, ó, onde a gente só tem filamentos de actina. Essa, eu vou botar aqui essa linha aqui, ó. Show? Linha Z, linha Z. Esse intervalozinho aqui, ó, esse intervalozinho onde só tem filamentos de actina, a gente chama de zona A ou banda A. A de quê? De aniso... Desculpa, A não. I de isotrópica. Iso quer dizer o quê? Igual. Só tem filamentos de actina. É diferente daqui, ó. Olha aqui. Aqui a gente vai chamar de zona A. A de quê? Aniso. Sem a mesma formação. Beleza? Porque eu tenho tanto actina quanto esse carinha vermelhinho aqui, que é o que todo mundo conhece, que é a nossa miosina. Show? E para finalizar, tem esse intervalozinho aqui, ó, que é a banda H. Isso aqui é o sarcômero relaxado. Quando ocorre o estímulo para a contração, olha o que acontece. A gente vai ver que se eu projetar aqui, ó, o que é que aconteceu na contração? Ó, na
contração. Primeira coisa que você tem que lembrar é que o filamento de actina desliza sobre a miosina, beleza? Então, o que é que acontece? As linhas Z se aproximam ou se afastam? Muito bem. Então, ó, aproxima, linhas Z, linhas Z. Outra coisa, o que é que aconteceu com a zona I? Aumentou ou diminuiu? Diminui zona I. E também diminuiu o quê? Ó. Ó. A banda H. Foi ou não? Show? Agora, a pergunta que não quer calar. O que é que aconteceu com a zona A? Se mantém. Então, cuidado com isso, beleza? Deu para entender isso aqui, galera? Show de bola! Aula maravilhosa sobre tecido muscular. Tenho certeza que agora é só cair dentro das questões, trabalhar firme para continuar desenvolvendo. Show? Tamo junto e até a próxima. Por hoje, é um K, é um B, é um osso. Acabou-se!